Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Um vídeo bem rápido, direto ao ponto para vocês. Mas antes eu tenho um recadinho importante. Pessoal, em pleno 2024, você ainda não tem o Windows ativado? Entre aqui agora na Google Offer, aproveite a promoção, Clique no botão abaixo, compre agora e você vai conseguir comprar por apenas 70 reais. Basta inserir o nosso cupom HW30, clicar aqui em aplicar e olha só, de 109 reais o valor vai para apenas R$70. Clique aqui abaixo em enviar pedido, selecione aqui o método de pagamento que mais agregado e clique em pague agora. Depois de confirmar o pagamento, vai abrir essa página imediatamente para vocês, vai ter aqui o seu pedido. Você clica aqui, ó, ver chaves, código. Você vai então no menu iniciar aqui no seu comprador, vai digitar ativação, vai abrir aqui, ó, ver que o Windows está ativado, você vai clicar. Depois você vai lá para ativar o seu Windows, vai colar a chave que você digitou lá no site do Vai clicar aqui em avançar, ativar e pronto, Windows ativado. Caso você queira pode adquirir também o próprio Windows 11, basta você clicar aqui compre agora e aplicar também o nosso cupom HW30 aplicar e esse será o desconto pra vocês. Olha só, de 154, desconto de 54 reais, você vai pagar apenas 100 reais na licença do Windows 11 Pro. E pra finalizar, o cupom mais imperdível é do Office 2019 Pro. Olha só, clica aqui compre agora e olha só o desconto que vocês terão. De 322 reais, vai aplicar o cupom HW30, vai clicar em aplicar e olha só, de 322 reais, eu vou dar até o zoom pra vocês, olha só, apenas 200 reais, desconto de 100 reais aí após aplicar o HW30. Então, se você não conhece a Good Offer, o link vai estar tá na descrição. Os melhores softwares aqui, o Windows licenças originais com o nosso cupom imperdível. Bom, pessoal, é o seguinte, nessa nova onda de inteligência artificial, diversos sites estão saindo, surgindo para facilitar o dia a dia aí no computador, com dicas, otimizações, enfim. Desta vez eu venho apresentar para vocês este site incrível, moises.ai. É um site na qual você pode, através de um vídeo, é, seja lá qual tipo de vídeo for, você tirar uma das faixas do vídeo, mesmo que quando você for editar não tenha diversas faixas, tenha apenas uma faixa de áudio, você consegue separar diversas faixas de áudio, por exemplo. Tem duas pessoas falando. E aí tem uma música no fundo. Você consegue remover essa música. Tá certo? Tem duas, duas músicas tocando diferente. Em, no mesmo momento. Do áudio do, do vídeo. Você pode remover. Enfim, você pode separar em diversas faixas. E remover o que você quiser do vídeo, né? Do áudio deste vídeo. Pessoal, é incrível. Olha só. App do músico. Toque qualquer música em qualquer tom e andamento. Remova vocais e instrumentos de qualquer música. Descubra a melhor experiência de prática musical imersiva com a tecnologia da inteligência artificial. Então olha só, esse site por enquanto é grátis. Aproveitem porque deve ser por curto período gratuito. Clica aqui em cadastrar, e aí você loga com o seu Facebook, que é o mais prático. Você não precisa nem cadastrar, apenas clica lá em Facebook. Quer ver? Cadastrar, clica aqui no Facebook que já vai entrar aí com sua conta do Facebook. Não precisa fazer cadastro nem nada, é o mais prático. Bom, após você entrar aqui, é muito simples. Como que funciona? Você tem direito aí a fazer a edição, remoção de faixas de áudio de cinco faixas diferentes. Por quê? Porque é gratuito. Mais do que isso, você tem que comprar aqui. É claro que isso não é feito todas as vezes. Você não vai precisar de remover uma faixa de áudio específico a todo tempo. É uma coisa esporádica. Então o site vai ajudar muito vocês. Quando você abre o site, ele abre desta forma aqui, nessa página aqui. E aí o que você faz? Primeiramente você vai clicar aqui em nova e vai colocar aqui, ó. Olha só, como eu já fiz gratuitamente, ainda restam quatro separações de áudio este mês. Então você tem direito aí a cinco separações de áudio por mês. Por conta do plano ser gratuito, então o que você faz? Eu tenho aqui um vídeo, vou arrastar o vídeo para cá. É um vídeo meu, tá certo? Que tem eu falando e também tem uma música de fundo. Eu vou mostrar para vocês como eu posso remover essa música de fundo, tá certo? Com facilidade. Antes de mais nada, eu vou. Antes de mais nada, eu quero mostrar para vocês qual é o vídeo. Qual é o vídeo? O vídeo é esse que eu acabei de apresentar para vocês, da abertura aqui. Né, do nosso parceiro Good Offer 24 para vocês adquirirem licenças oficiais do Windows. Quando vocês assistiram, vocês perceberam que tinha uma música tocando ao fundo, né, da introdução. Então o que eu vou fazer? Eu Vou remover a música, vou deixar apenas a minha voz tocando no fundo. Então clique aqui em próximo e o que acontece? Eles detectam imediatamente o quantos de faixa que tinha aí é, nesse áudio que você inseriu. No caso, eu inseri um vídeo e apareceu todas as faixas que tinham neste vídeo. Clique aqui em enviar e olha só já está aqui a, a, o meu vídeo que eu acabei de colocar. Clico aqui em cima e vai abrir para mim aqui, ó, todas as faixas de áudio ao qual tinha disponível neste meu vídeo. Neste meu vídeo aqui, ó, se, ti, se tem alguma bateria trocando algum instrumento bateria vai aparecer aqui. Se tem baixo outro instrumento vai ter aqui. No caso vocais é a minha voz. Tá certo? Então o que, que eu faço? Eu vou remover tudo. Porque eu quero apenas a minha voz. E vai ficar aqui apenas a minha voz. Para você ter certeza que você está é, fazendo a correção que você queria, você pode dar play aqui embaixo, ó, E verificar se realmente você tirou o áudio que tinha no fundo. Eu queria tirar tudo e deixar apenas a minha voz. Então como eu sei que aqui o vocal é a minha voz, eu retiro todas as outras. Tá certo? E clico aqui para dar um play. Eu verifico que funcionou. Tá certo? E clico aqui em, simplesmente em exportar aqui no canto. Olha só: exportar, você salva no formato que você quer. No caso, eu quero apenas o vocal, ó, as faixas aparecem separadas. Eu quero apenas o vocal. Selecionei aqui MP3. Já começa aqui embaixo: ó, baixar. E pronto. Já está salvo. Vou salvar aqui em downloads. E pronto. Já está salvo aqui o meu a minha faixa de áudio aí. Sem as músicas que estavam de fundo. E eu posso agora inserir esse áudio lá no vídeo para que ele fique sem música nenhuma de fundo, tá certo, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado desse site, é um site incrível. E agora, para finalizar, você que não adquiriu ainda, a licença do Windows 10, Windows 11, adquira o link está na descrição, licença original permanente para você sair do piratão aí, né, e usar uma licença para ativar o seu sistema. E agora fique com a propaganda da Good Offer para você adquirir uma licença, como você pode adquirir sem nenhuma música, porque acabamos de remover a música aqui no Moises.ai. Pessoal, em pleno 2024, você ainda não tem o Windows ativado? Entre aqui agora na Good Offer, aproveite a promoção, clique no botão abaixo, compre agora e você vai conseguir comprar por apenas 70 reais. Basta inserir o no nosso cupom HW30, clicar aqui. Aqui em aplicar e olha só, de 109 reais, o valor vai para apenas 70 reais. Clica aqui abaixo em enviar pedido. Selecione aqui o método de pagamento que mais agrada e clique em pague agora. Depois de confirmar o pagamento, vai abrir essa página imediatamente para vocês. Vai ter aqui o seu pedido. Você clica aqui ó, ver chaves, código. Você vai então no menu iniciar que o seu computador, vai digitar ativação. Vai abrir aqui, ó, ver se o Windows está ativado. Você vai clicar, depois você vai lá para ativar o seu Windows, vai colar a chave que você consegue lá no site do DOFOR. Vai clicar aqui em avançar, ativar e pronto, Windows ativado. Caso você queira pode digitar também o próprio Windows 11. Basta você clicar aqui comprar agora e aplicar também o nosso cupom HW30 aplicar e esse será o desconto para vocês. Olha só, de 154, desconto de 54 reais, você vai pagar apenas R$100. Na licença do Windows 11 Pro. E pra finalizar, o cupom mais imperdível é do Office 2019 Pro. Olha só, clica aqui em compre agora e olha só o desconto que vocês terão. De 322 reais vai aplicar o cupom HW30, vai clicar em aplicar e olha só, de 322 reais, eu vou dar até o zoom pra vocês, olha só, apenas 200 reais, desconto de 100 reais aí após aplicar o HW30. Então se você não conhece a Good Offer, o link vai estar tá na descrição, os melhores softwares aqui, o Windows, licenças originais com o nosso cupom imperdível.